Então, para fazer essa isca de fogo, naturalmente os materiais que você vai usar é a corda de algodão, tá? Você aqui compra material de construção, tá? Lojas que vendem coisa de confecção às vezes tem, porque é usado para alça. Isso aqui mesmo é a alça de uma sacola, tá? Aquelas sacolas ecológicas. Então vou usar aqui esse barbante grosso, né? Essa corda grossa de algodão cru. Nós vamos utilizar arame, certo? Vamos utilizar o arame. Nós vamos utilizar mais o que? Vamos ter a parafina para derreter, pode ser essa parafina aqui, certo? Ou também pode ser essa aqui que eu vou utilizar. Isso aqui é parafina, né, vela no caso, com parafina com citronela, que diz aí que é para espantar os mosquitos. Então nós vamos fazer o uso desses materiais para confeccionar a nossa isca de fogo. Inicialmente, para começar a fazer, a gente vai preparar a isca para então ir para a parte da parafina. Então o que nós temos que fazer primeiro é cortar ou o barbante ou corta o arame, tá, no tamanho que você quer que fique a isca. Aí vai do teu gosto, que tamanho que você quer que fique, tá, que fica cômodo para você. Então nós vamos medir aqui mais ou menos o tamanho e vamos fazer o corte dessa isca nossa aqui, tá? Cortar ela, tomando cuidado aqui para não cortar meu paninho verde do fundo. Então sobrou um pedacinho aqui, tá? Então temos aqui a nossa isca do tamanho do arame. Para que serve esse arame aqui? Como você pode ver, ó, ela fica torta, certo? Então esse arame é para dar firmeza nesse barbante, para que ele fique rígido assim, retinho, tá? E se você precisar deformar ele, você consegue deformar, ele vai ficar na posição que você quer. Essa que é a ideia do arame dentro dele, tá? Então para passar o arame, simples, né? Vamos colocar o arame aqui e vamos dar uma forçadinha para esse arame entrar dentro da nossa isca. Para facilitar a vida aqui, vamos dar uma forçadinha com o alicate, que é melhor. Fica mais fácil de dominar aqui a situação. Ok, já entrou todo o arame, então agora eu posso endireitar a isca. Tá aqui, ó, fica retinha assim, fica uma pontinha de arame em cada lado, pode ser útil. Daí o que você vai fazer com essa isca aqui? Pode ser um pentinho de cabelo ou outra coisa. Por que eu vou fazer isso? Porque quando eu vou acender com fósforo, tá, com isqueiro, com fósforo, eu não preciso disso. Mas se eu quiser acender com uma pederneira, a coisa fica diferente. Uma vez que isso aqui tiver com parafina, se eu for acender com a pederneira, não pega fogo fácil. Então a ideia é deixar um pedaço sem parafina, tá? E o resto com parafina, para que facilite na hora de acender. Ele vai acender e pegar fogo. Quando chegar na parafina, ele vai manter o objetivo dessa isca de ficar acesa aí por um determinado tempo. Para facilitar isso, você pode fazer isso agora, assim, igual eu vou fazer, ou você pode deixar só uma parte sobrando e quando você for usar você faz aquela cabelinho, aquela bonequinha em cima, digo assim, né? Então eu vou pegar o pente aqui e vou desfiar um tanto dessa ponta aqui. Lembrando que essa ponta não vai ter parafina, tá? Vou desgastar essa pontinha que é para facilitar acender lá. Vai abrir assim a pontinha dela. Quanto mais fininho ficar, melhor. Isso é bem fácil, porque como é esse cordão de algodão cru, ele é trançadinho, então só passar o pente ele já desmancha. Aí ele vai fazer esse cabelinho em cima aqui, nós vamos deixar essa pontinha aqui, certo? Agora nós vamos fazer o que? Agora nós vamos para a parte da parafina. Beleza, agora a gente vai para a parte de derreter a parafina. Por que eu falei para vocês que pode usar dois tipos de parafina? No caso, esse aqui seria para você fazer a isca de fogo comum. Mas além desta parafina aqui, eu achei essas velas, tá, com citronela. Não é vela de macumba não, tá?
É vela com citronela para espantar mosquito. Por que eu vou utilizar isso aqui? Porque além de utilizar isso aqui, tá? Além de utilizar essa velinha para fazer a isca de fogo normal, eu também notei que também serve a mesma isca, porque ela faz fumaça, ela defuma, então para espantar mosquitos, certo? Então nós vamos derreter, vou achar um pouquinho o fogo aqui, não precisa ser tão alto para derreter parafina, e vai derreter toda a parafina da vela. Aí você olha, não é mais fácil carregar a vela, né? Realmente, posso também levar umas velas dessa aí para fazer um camping, para ir pescar, que como tem a citronela pode ajudar. Só que a vela não se mantém acesa tão fácil quanto a isca de fogo que nós estamos fazendo. Ok, aqui já derreteu toda a parafina, tá? Com a citronela, nesse caso. Então vamos fazer o que? Agora nós vamos mergulhar a isca para embeber toda essa isca com parafina. Toda não, aliás, menos essa parte aqui da ponta, tá? Se você for acender com isqueiro, com fósforo, aí pode embeber ela inteira que ela pega fogo fácil. Mas a ideia aqui é que a ponta não seja parafinada, tá? Então eu vou dobrar, ó. Agora me ajuda bastante. Vou dobrar a pontinha, vou pegar a pontinha aqui com o meu pegador e vou pôr essa isca dentro da parafina. Mergulhar ela um pouquinho, ela já vai embeber bem fácil. Aqui ela vai ficar assim, ó, ficou embebidinha, ficou até meio verde por causa da citronela, e a pontinha permanece sem parafina. E nisso você vai fazer todas as suas iscas e daí vai tirar naturalmente elas fora, no caso, e deixar elas secar, tá certo? Depois de feito o processo de colocar dentro da parafina e tirar, você vai deixar secar a parafina totalmente e você vai notar que ele vai ficar assim, ele fica durinho, tá? Tem até uma amareladinha, tá verde por causa da parafina, e deu uma amareladinha também porque o fundo da panela estava quente, encostou o algodão, ele dá uma amareladinha no algodão, tá? Da corda, mas ele vai ficar durinho, igual a vela, fica durinho. Aí lembra que eu falei para vocês da parte de deixar, ó, aí fica aquela bonequinha aqui em cima para facilitar acender isso aqui, certo? Na hora que você precisar usar uma pederneira, por exemplo, que eu fui usar, no caso, com a pederneira, e ficou muito difícil de acender com ela toda parafinada, mesmo tentando tirar a parafina e deixar essa pontinha aqui, quando tá com a parafina acaba arrancando pedaços da corda e não fica essa pontinha aqui bem, né, bem fininha como tá aqui. Então o que eu vou fazer? Nós vamos acender, e é claro que eu poderia usar um fósforo, poderia, mas não quero, tá? Eu vou tentar fazer isso com a pederneira aqui, tá? O pessoal que cobrou de mim da pederneira náutica no vídeo lá, que eu não fiz um vídeo acendendo nada com ela, então tá aqui, ó, vai ser, essa é a chance, essa é a oportunidade. Tá aqui a pederneira da náutica. Será que tá usada essa pederneira? Olha aí. Tá, vamos acender com ela aqui agora para vocês verem como vai funcionar essa isca. Aí no caso aqui eu acendi, ela vai ficar um tempo queimando. Como tem aquela citronela, pode ajudar a afastar os mosquitos, mas melhor ainda é que se eu apagar ela, ela vai ficar embraseirada fazendo a fumaça. Então isso aqui pode ajudar a afastar mosquitos. Tá? Um exemplo, eu vou mostrar aqui para vocês. Ó, eu apaguei. Ela vai embraseirar e ficar soltando fumaça por um bom tempo. Aí, ó, só soprar, faz uma tremenda de uma fumaceira e fica defumando. Isso aqui vai servir para afastar mosquitos aí num camping, tá? Na situação que você precisar. Então você pode usar como isca ou pode usar como alguma coisa para afastar os mosquitos que ficam incomodando. Eu coloquei ela para queimar aqui. Agora nós vamos ver quanto tempo
vai ficar queimando. Eu não vou deixar, claro, gravar até o final, senão vai ficar um tempão gravando aqui. Mas vou registrar aí quantos minutos de queima vai dar esse pedaço de... Tem aí 10 centímetros de isca, tá? Vamos ver quanto tempo vai ficar queimando. Continua queimando, nós já estamos com 8 minutos já que eu acendi. Nós acendemos, está com 8 minutos agora que ela está chegando no final, está queimando ainda, agora foi para 9 minutos acesa. Porra, são 9 minutos de fogo, certo? Isso em 10 centímetros de isca, certo? 10 centímetros de isca, praticamente 9 minutos, vai dar mais aí, tá chegando no finalzinho, vai dar uns 10 minutos, 11 minutos mais ou menos de fogo que você vai ter. Bem interessante para o tamanho da isca, né? Muito obrigado por assistir este vídeo. Inscreva-se no canal para mais novidades. Não deixe de curtir, comentar e compartilhar, que isso ajuda muito o nosso trabalho. Eu fico por aqui e nos vemos no próximo vídeo do canal Sobrevivente Urbano. Até lá!